Hello, everyone, and thank you for joining us for today's session of Art Protest with Paulo Gallo Lima and my friends from the Radical Publishing House Soap Influencia in São Paulo, Fabiana Gibin, and Gustavo Rassi. Before turning things over to Fabiana, who will lead off our session with some introductory remarks about the amazing and vibrant and creative world of art and protest in Brazil, I would just like to say what an incredible privilege and an honor it has been to get acquainted with that work. Far from the culture of radical art, protest in post-war Europe, where I spent virtually all my time before the pandemic interrupted all of our lives. No longer able to visit my friends and that older generation of artists and activists in Europe to continue forging plans together to archive the remarkable work and creative energy to ensure its survival in the historical record, I have instead spent most of the past year and a half meeting a whole new generation of collaborators who are doing fantastic work, often under extremely difficult circumstances around the world. In that sense, every session of Art Protest has been a great pleasure and a privilege. But there is something particularly special about my links with this group of radical youth in Brazil, who have not only met me, but generously invited me to join their world, to join with them and participate in their amazing, diverse, and prolific initiatives about which I knew nothing before the pandemic brought us together. What I found there was a world that reminded me a great deal of the creative ferment and passionate movement that animated Europe in the 1950s, 60s, and 70s. Not every age is like that. And not every place experiences such moments. But as marvelous as the recognition of those similarities was, it was a recognition that came not from me, at least not at first, but from them, in particular from Fabiana Gibin, who reached out to me from the blue after discovering my collecting work on postwar culture at beinecke.org. It was Fabiana and her many young comrades at Soap Influencia who recognized the common spirit animating these two generations. And it is with them that I'm exploring those connections today. There are so many projects, so many ideas we hope to pursue together with my old friends in Europe. What a remarkable thing at any time, but especially at a time like this, when things look so dark in so many parts of the world, and indeed Brazil is one of those places. Such work gives me great hope for the future. So thank you, Fabiana, Gustavo, Gallo, for joining us today. You have so much to share with all of us. With that, I turn things over to Fabiana. Just one thing first though, I would like to invite everyone in the audience to please share your comments and questions so that we can discuss them in the Q&A session, which will follow Fabiana's introduction and Gallo's presentation. Please put those in the Q&A queue, not in the chat, and we will get to as many of them as possible in the conversation to follow. So with that, take it away, Fabiana. It's all yours. Thank you, Kevin. Good afternoon, everybody. First of all, I would like to introduce today Art and Protest session with Paulo Gallo. And I would like to thank with all my heart to my dearest and loved friend, Kevin Rapp, for the opportunity to be here. And to know you was a life-changing thing for me, as you know, and as I say every once in a while for you. So thank you for being here and making this possible. Thank you for the presence of such an amazing, incredible radicals that are over here now. And I would like to introduce Soap Influencia, first in English for the audience, and then in Portuguese for our friends from Brazil that are here. So Soap Influencia is an independent and radical publishing house, but also a center of political activity through artistic movement and affectionate bonds among people who believe in autonomous insurgents. Our investigations are dedicated to observing the relations between radical aesthetics and experimental politics, appropriating the mystery and the alchemy of imagination to constitute reason in a curious, ethical, and free way. We publish books that have left their
trail of gunpowder underground. And we do so because we believe in autonomous struggle and urgent actions that are part of an ethical project for a more free, joyful, and experimental world. Subinfluencia is incompatible with the falsification of the revolutionary potency, with the opportunism and the recklessness of the bourgeois order. We dedicate our loyalty to solidarity, social responsibility, armed love, and joyful creation of bold ideas. And a little context for everybody here that does not speak Portuguese. Galo, in his talk, he mentions Mano Brown a lot. And Mano Brown is a radical rapper from Brazil, and he's a member of Racionais MCs, a political group, a political and musical group from the favelas of São Paulo. They are one of the most important, if not the most important, group here, and they educate masses of young people through their music and their activism. And now, if you allow me, I will repeat all this in Portuguese for the Brazilian audience, okay? Muito obrigada a todo mundo que está aqui do Brasil e de todos os lugares do mundo. Muito obrigada, Galo, por ter topado fazer essa aventura com a gente. E Subinfluencia é uma editora independente, radical, mas também um centro de atividade política através do movimento artístico e dos laços afetivos entre pessoas que acreditam na insurgência autônoma. Nossas investigações se dedicam a observar as relações entre a estética radical e a política experimental, aproximando-se do mistério e da alquimia da imaginação para construir a razão, de uma forma curiosa, ética e livre. Nós publicamos livros que deixam seu rastro de pólvora embaixo da terra, e nós fazemos isso porque acreditamos na luta autônoma e nos afetos urgentes que fazem parte de um projeto ético para um mundo mais livre, alegre e experimental. O Subinfluencia é incompatível com a falsificação da potência revolucionária, com o oportunismo e com a imprudência de ordem burguesa. Nós dedicamos nossa lealdade à solidariedade, à responsabilidade social e ao amor armado, além da criação alegre das ideias radicais. Portanto, eu gostaria de apresentar a sessão de hoje do Art and Protest com o Paulo Galo. E agora eu vou passar... I'm going back to English. I'm going to show now the video, the recording of our interview with Galo. And it has English subtitles. And after all, Galo will answer questions from the audience. Can I put the interview now, Kevin? Yeah? Yes, go ahead, share your screen. Paulo, eu sou... Bom, meu nome é Paulo Roberto da Silva Lima, sou mais conhecido como Galo. Eu sou integrante do movimento dos entregadores antifascistas, movimento que participou das greves de julho de 2020 e outras greves que ocorreram na sequência. Também faço parte do movimento da Revolução Periférica, movimento que surgiu após a queima da estátua do Borba Gato e que tinha aquela ação tinha como intenção abrir um debate na sociedade brasileira sobre colonialismo, sobre formas de opressão ainda existente no nosso tempo e espaço. Eu iniciei, a minha formação política ela vem através do movimento hip hop. Eu passei por duas, minha família, meu pai e minha mãe são dois floristas, e na época, quando eu digo na época, eu estou falando no final dos anos 90. Ali. O trabalho dos floristas era ir no mato, na mata fechada, pegar bromélia, pegar era e vender essas plantas no Ceasa. E essas plantas seriam utilizadas para fazer decoração de casamento. E aí teve uma época que meu pai e minha mãe fez uma venda legal no Ceasa e a gente foi comemorar numa churrascaria que tem ali perto do Ceasa, na Vila Leopoldina. E
basicamente o que aconteceu foi uma das primeiras cenas de racismo e de preconceito que eu testemunhei comigo e com a minha família. O pessoal se recusou a entregar a servir meu pai, minha mãe e eu ali naquele momento. E meu pai fez um show em cima da mesa. Imitou o Silvio Santos, cantou um samba, mais alguns dias após, para poder ser atendido, para poder ser servido ali, né? Uns dias após, a polícia parou o carro da minha família, tirou minha mãe e meu pai tirou meu pai do carro e pediu para meu pai colocar a mão para trás. Meu pai se recusou a colocar a mão para trás, porque não queria ser tratado como um criminoso na frente da família. E a polícia tentou quebrar o braço do meu pai. Ali eu entendi que o mundo tinha um problema com nós e eu não sabia o motivo. Para mim era motivo nenhum, entendeu? Não tinha um motivo para o mundo ter um problema com nós ali. Mais para frente eu fui descobrir que aquilo ali era racismo, era classismo, era uma série de opressões em conjunto acontecendo. Eu desenvolvi uma coisa na minha infância que eu precisava ser respeitado a todo custo. E eu fiquei com isso na cabeça, eu precisava ser respeitado. E as referências que eu tinha de respeito no meu bairro era o crime. E aí os bandidos na minha quebrada aqui, que tinha onde eu morava aqui, que tinha respeito. Não era uma admiração com eles, com o que eles faziam, porque eu não tinha nem noção. Uma criança de 10, 11, 12 anos de idade não vai ter a noção do que o bandido faz direito. Eu tinha mais noção do que os bandidos tinham. Tanto que meu nome é Galo, por causa de uma moto que chamava Sete Galo, que era uma moto que esse pessoal que cometia crime tinha. Era uma moto cara e tal. E aí eu gostava dessa moto, ficava falando o nome dessa moto direto. Meu apelido ficou Galo por causa dessa moto. O único problema que eu tinha com o criminoso da época aqui no meu bairro era basicamente com relação à polícia, porque eu queria ser respeitado como o criminoso era respeitado, mas quando a polícia chegava, a polícia dava tapa na cara do bandido, levava o bandido preso, fazia o que queria com o bandido, e o bandido tinha medo da polícia. Então, meio que era o único ponto assim que eu falava, pô, mano, e justamente o ponto onde eu precisava ser respeitado, né? Porque era um policial que tentou quebrar o braço do meu pai. E eu escutei um rap na rádio. O rap na rádio falava como os caras da minha quebrada falava sobre problemas como crime e vários outros problemas. E eles xingavam a polícia, eles falavam o nome do policial, eles xingavam o policial, falavam o nome do policial, perdão, xingavam o policial, xingavam a polícia, falavam o nome do bairro deles e falavam o nome deles. Então, basicamente, eles estavam chamando a polícia pro confronto, né? Pela rádio, pela música. E eu achei aquilo ali incrível, achei aquilo ali corajoso demais. E comecei a procurar referência de quem que fazia rap, porque para mim ficou como os bandidos da rádio, né? Se eu tivesse que ser bandido e buscar respeito através daquilo ali, eu tinha que buscar respeito da forma que os caras estavam fazendo na rádio, entendeu? Eu achava que os caras do rap eram bandidos também. Achava que o Mano Brown era bandido, o Edinaldinho era bandido, por exemplo. E aí eu fui atrás de saber quem é que fazia rap, encontrei um amigo meu na escola que é o Neto. O Neto já fazia rap. Me explicou, me levou na casa dele, me apresentou alguns rap e me apresentou um rap de um amigo que mora aqui perto, mora na favela vizinha aqui, né? Que é o do Gueto Chabais. E ele tinha uma música chamada Epidemia e eu achei a música boa. Achei a música tão boa quanto as músicas que tocava na rádio na época. Só que com diferencial, né? Os caras que tocavam na rádio parecia que os caras eram muito distantes, né? Parecia que era inacessível, que era uma coisa da rádio e tal. E tava ali esse mano que morava na favela do lado, favela de cima. Aí o Neto me levou até lá. Eu pedi para ele, insisti bastante para ele, ele me levou até lá. E quando eu tive o primeiro contato com ele, eu perguntei como é que fazia para escrever um rap igual dele, como é que fazia. Ele falou: ó, para escrever um rap igual meu, você tem que ler. Se você não lê, você não consegue escrever. Eu falei: ler? Ele falou: é, ler. Achei ruim, né? Porque eu não gostava de estudar na época, não era um bom aluno e tal. E aí ele falou: pô, mas ler? Ele falou: é, tem que ler, mano. A única forma de você escrever alguma coisa igual eu escrevo, você tem que ler. Me mostrou um monte de livro, assim, mostrou uma prateleira cheia de livro. Falou: olha o tanto de livro que eu lia. Falei: tudo isso, me assustei, né? Falei: tudo isso? Falou: é, tudo isso. Eu falei: e aí, como é que eu faço? Ah, começa com esse aqui. Ele me deu Negras Raízes, do Alex Haley. Eu li inteiro o livro, terminei, escrevi um rap, mostrei para ele, ele falou que tava mais ou menos. Aí ele me deu o Malcolm X, que também é do Alex Haley. Eu li o Malcolm X. Escrevi outro rap, ele falou que tinha melhorado, e ele foi me dando livro. Eu vi uma criança, eu tinha o quê? 12. E eu fui crescendo perto desses adultos, né? Perto do Gueto,
perto de outros adultos como o Gato Preto, como o Matheus e outros companheiros ali que eram desse movimento hip-hop ali do bairro, né? Que era uma posse, chamava o Sindicato Urbano de Atitude. Eu fazia parte dessa, vinha fazer parte dessa posse também. Então, eu era uma criança que ficava pedindo livro para adulto, né? Para poder ser o bandido da rádio, porque essa era a minha meta, ser o bandido da rádio. Precisava escrever tão bem quanto o Guedes escrevia, cantar tão bem quanto ele, para mim poder um dia tocar uma música minha na rádio e ser respeitado como os bandidos da rádio eram respeitados. Eu fui descobrir que o rap e o crime não eram a mesma coisa, que os caras do rap não eram bandidos, num sarau de periferia que tem aqui perto de casa, que é a Cooperifa. Quando me levaram lá, eu percebi que tanto o do Gueto como o Gato Preto, ele estava sendo aplaudido pelo conhecimento que eles tinham, entendeu? Pela inteligência deles. E até então, para mim, nem parecia ser possível para nós ser inteligente. Para mim, ser inteligente era um espaço reservado para uma pessoa branca, de jaleco branco, usando um óculos na cara. A impressão que eu tinha é que gente inteligente era um cientista, entendeu? Cientista era uma coisa inteligente, um professor era uma coisa inteligente. E eu não conseguia ver nessa figura alguém preto, favelado, pobre, sabe? Não conseguia enxergar. Porque a televisão mostra assim, né? A televisão vai mostrar um cientista, né? Hoje até tem mais, hoje acontece, tem acontecido pouco. Mas na época não existia, entendeu? Não tinha uma figura de um cientista preto na televisão. Só tinha a figura do cientista branco, rico e tal. E aí eu descobri ali, com meus 14 anos de idade, que os caras eram respeitados, não era porque os caras eram bandidos. Eu já estava desconfiando, né? Falei, não, os cara parece que não mexe com nada de crime, igual os caras do meu bairro. Esse cara é diferente. E ali eu tive a certeza. Eu falei, não, os caras são respeitados porque os caras são inteligentes. E eu não estou atrás de querer ser bandido. Eu estou atrás de querer ser inteligente. Quero ser respeitado da forma que os caras respeitaram. O Mano Brown não é bandido. O Mano Brown é inteligente. E é por isso que o Mano Brown é respeitado. Cheguei nessa conclusão ali naquele momento. Com 16 anos de idade, eu me tornei muçulmano. Porque muita gente ao meu redor estava se tornando muçulmano. O do Gueto tinha virado muçulmano, que é meu professor até hoje. E ele apresentou o Islã para mim, e eu já era fascinado pelas ideias do Islã por causa do Malcolm X. Acabei virando muçulmano, a gente virou um movimento de muçulmano, muito focado na questão racial, na luta racial. Então, a gente tinha as Bíblias nossas, né? Que era o Malcolm X, Negras Raízes, os livros dos Pantera Negra, a história dos Pantera Negra. Para nós era a Bíblia, né? Era o que a gente seguia. E aí a gente trouxe em 2007, quando eu já tinha 18 anos de idade, já com 2 anos de Islã ali, a gente trouxe o Fred Hampton Jr., o filho do Fred Hampton, para cá. E aí eu, como muçulmano, fui um dos que fiz a segurança dele no palco aqui no centro de São Paulo, na ação educativa, tanto dele como do Mano Brown, foram os dois que discursaram no dia, né, falaram no dia. E aquilo foi uma das coisas que mais formou eu, assim, sabe? Aquilo foi um dos momentos que mais me deu a impressão de que eu estava conseguindo obter o respeito do qual eu estava atrás. E aí depois foram acontecendo outras coisas, amigos foram tomando outros rumos, outros caminhos, eu também tomo outros rumos, outros caminhos, até que chega em 2012 e eu viro motoboy. Eu tenho essa necessidade de ir para o mercado de trabalho, trabalhar para sobreviver, garantir a sobrevivência, e o que tem para mim naquele momento ali é ser motoboy. Eu viro motoboy, trabalho de motoboy de carteira registrada, de carteira assinada, com direitos garantidos, como férias, 13º, essas coisas, até 2015. Nesse período eu sofro 2 acidentes graves, que quase custaram a minha vida. Eu decido ali que eu não vou mais trabalhar como motoboy, que não é mais a minha... Eu decido que eu não quero ficar arriscando minha vida para ficar enchendo o bolso de patrão. E aí eu vou atrás de trabalhar com outra coisa. Eu viro camelô, eu viro servente de pedreiro, trabalho como ajudante de pintor, trabalho no repositor de mercado, até que eu arrumo um outro emprego registrado, que é técnico de telecom, logo quando a minha filha nasce, em 2017. E aí eu sou mandado embora desse trabalho e eu fico ali a ver navios com a minha filha recém-nascida, tendo que dar conta agora de cuidar de uma família e sem emprego. E aí onde eu começo a fazer de novo um caminho de voltar a ser motoboy, porque era o que eu sabia, mesmo não querendo
voltar para a profissão, porque eu achava muito arriscado, eu tive que voltar porque eu tinha responsabilidades com a minha filha, com a minha família. E aí eu tentei segurar a onda e consegui segurar a onda, assim, para não voltar a trabalhar de motoboy até 2019. Quando foi 2019, não teve jeito. Eu tive que parcelar uma moto. A parcela dessa moto era em torno de R$650 por mês. E voltar a trabalhar como motoboy. Quando eu fui atrás de emprego de motoboy, já não tinha mais emprego. Já não tinha mais trabalho nenhum de motoboy, de carteira registrada. Só tinha os aplicativos. E aí, como eu não tinha para onde ir, eu estava encurralado naquela situação, eu fui atrás dos aplicativos. Comecei a trabalhar nos aplicativos logo nos primeiros meses, assim, primeiro um, dois meses, eu já tinha descoberto que a extrema exploração que era, a precarização que eu estava envolvido. Comecei a me revoltar por vários fatores, né? Você trabalha 12 horas, estava trabalhando, tinha dia que eu estava trabalhando mais de 12 horas por dia. Não estava recebendo aquilo que eu precisava receber, não estava dando conta de eu pagar minhas dívidas, né? A humilhação que eu estava passando dentro dos aplicativos era extrema, tanto na rua, a polícia, né, que tem um certo preconceito que sempre teve em cima do motoboy, preconceito em São Paulo, né, creio que no Brasil inteiro, em cima do motoboy, e tanto por parte de cliente, tanto por parte do aplicativo, que te bloqueava quando queria, na hora que queria, por motivo nenhum. Tinha um golpe, e até hoje esse golpe rola, que é o cliente, ele não queria pagar a comida, aí ele falava simplesmente que o entregador não tinha entregado a comida. Olha, o entregador não entregou, e aí o aplicativo devolvia, a Uber devolvia o dinheiro pro cliente e bloqueava o entregador. Isso aí aconteceu comigo duas vezes. E aí, quando foi no dia 21 de março, que foi meu aniversário de 31, dia 21 de março de 2020, eu já tinha passado por uma série de coisas. O aplicativo, eu tinha um ano trabalhando no aplicativo, eu tinha entrado em janeiro de 2019, e era 21 de março de 2020, foi a data que furou o pneu da minha moto, era 11 horas da noite, eu estava chateado, porque era meu aniversário e eu não queria trabalhar. Mas eu fui trabalhar porque eu tinha dívidas e contas para pagar, né? Que é... Tem essa falácia no aplicativo, né? De que você monta seu horário, né? Mentira, quem monta seu horário é suas dívidas, né? Seu aluguel, prestação da moto. Se eu pudesse montar meu horário, eu escolheria ficar com a minha família no dia do meu aniversário. Eu não sairia para trabalhar. E aí, quando foi 11 horas da noite, num bairro nobre de São Paulo, o pneu da minha moto furou. E eu não tinha muito para onde ir, liguei para o aplicativo, informei que não tinha borracharia ali aberta, que eu não conseguiria concluir o pedido. Eles falaram que não tinha problema, que eu podia cancelar o pedido, e como o pneu da minha moto tinha furado, estava tudo bem, e aí eu fiz isso. No outro dia, quando eu fui verificar o aplicativo, eu estava bloqueado. Eles garantiram que eles não me bloqueariam, mas no outro dia eles me bloquearam. E ali, para mim, eu já tinha acontecido muita coisa dentro do aplicativo. Eles já tinham colocado eu para entregar droga, sem eu saber. Eu já tinha arrumado problema de mil e um problemas dentro do aplicativo, porque eu achava que a coisa não era justa. Então, ali já estava no limite para mim. Então, quando eles me bloqueou pela terceira vez, eu decidi que eu ia fazer uma denúncia. E aí eu fui para a porta da Globo, achando que a Globo ia me ouvir, escutar minha denúncia. E aí eu cheguei lá, eles não me ouviram, quiseram me ouvir, não acharam interessante, mas nem. Não cheguei passado segurança, na verdade. Né? E aí eu lembro que na época eu tinha no Instagram, eu tinha uns 300 seguidores. Por aí, mais ou menos, uns 300 seguidores. E aí eu coloquei no stories, né? Falei, quem tiver o contato de um jornalista aí, puder me ajudar, tem uma denúncia para fazer e não tem onde fazer. E aí uma amiga minha, a Pamela Rosa Carvalho, ela me mandou dois contatos. Um contato do The Intercept e um outro contato do Jornalistas Livres. E eu mandei mensagem para os dois me atenderam. E aí eles pediram um vídeo para mim, eu mandei um vídeo para um vídeo para outro. Nesse vídeo eu explicava para as pessoas várias coisas, né? E uma das coisas que mais marcou no vídeo é que eu falava assim, você sabe como que é difícil carregar comida nas costas de barriga vazia? Eu lembro que isso marcou muito na época. Por ter um tom mais assistencialista, né? Parecia que eu estava pedindo comida no vídeo, né? Teve muita gente ali que se aproximou, mas que não era o que eu estava procurando de fato, né? Não era o caminho da luta que de fato eu estava procurando. Eu estava procurando outros caminhos de luta ali. E aí demorou um pouquinho até chegar o segundo vídeo, que é onde eu falo assim, nós não é empreendedor, nós é força de trabalho. Porque estava todo mundo com essa onda de que entregador não era trabalhador.
entregador era empreendedor. E eu falei, nós não é empreendedor, nós é força de trabalho. E a coisa viralizou também. E ali eu criei o movimento dos entregadores antifascistas. Eu aproveitei toda aquela mídia que surgiu na época para criar um movimento, para impulsionar esse movimento, para tentar fazer esse movimento chegar em outros entregadores. E era o que eu queria. Eu queria que esse movimento chegasse em outros entregadores, como eu. Entregadores que eram como eu, que tinham família, filho para criar, que estavam ali passando as mesmas dificuldades, para a gente se unir e fazer uma luta. Mas o movimento acabou chegando em... Como o nome do movimento que eu criei foi Entregadores Antifascistas, a palavra antifascista se aproximou de pessoas que eu não esperava que se aproximaria, acabou afastando os entregadores como a palavra antifascista. Porque tem um preconceito em cima, né? E que antifascista é um grupo violento e político, né? Tem a ver com política, né? Então, muitos entregadores associavam o antifascismo a partidos políticos de esquerda. E eles não estavam a fim de misturar a coisa. E nunca foi minha intenção, não era minha intenção fazer essa aproximação de partido político nenhum do movimento dos entregadores, que na verdade nem existia movimento dos entregadores, era muito uma coisa cada um por si. E aí o movimento se aproximou quem? Aproximou aquela pessoa que estava estudando direito e nas horas vagas trabalhava como entregador, né? Ou que estava estudando filosofia, ou que estava estudando arquitetura, e nas horas vagas, por uma necessidade, trabalhava de entregador. Não que eu não quisesse também organizar essa parte, mas não era a parte que eu achava mais urgente organizar. Eu achava a parte mais urgente organizar os entregadores que eram mais como eu, que estavam ali na coisa da... Sabe, não estava ali na hora vaga, estava ali integralmente por uma questão de sobrevivência mesmo, sabe? Família e tal, coisa do trabalhador comum mesmo. E aí a gente sofreu essas dificuldades no começo, né? Foi sofrendo, mas mesmo assim, a partir de tudo isso aí surgiu greve, surgiu várias movimentações. E aí eu descobri que não dava para... Como é que eu vou dizer? Não dava para só organizar a questão do trabalho, porque a questão do trabalho estava muito difusa, entendeu? Estava muito... Sabe, trabalho virou uma coisa, não é a mesma, se você catar o trabalho em 2022 e o trabalho nos anos 80, nós estamos falando de duas coisas diferentes. O trabalho nos anos 80 é uma coisa e o trabalho em 2022 é outra coisa. Em 2022 você vai ter entregadores fazendo greve contra o sindicato. E aí você vai achar que é só contra o sindicato pelego, você vai descobrir que é contra o sindicalismo mesmo. Tem um problema contra o sindicalismo, sabe, para eles... Qualquer ideia que se movimenta, que pareça um... O Brasil está vivendo um processo que qualquer coisa que se organiza parece inimigo dos trabalhadores, parece inimigo do de baixo. Qualquer coisa que se organiza. Isso é uma coisa apolítica, né, que foi instalada pela burguesia. A burguesia foi passando isso aí através da televisão, através de várias situações de que, ó, mano, tá vendo? Partido político só quer roubar o dinheiro de você. É, sindicato só quer roubar o dinheiro de você. E aí o trabalhador comum foi... Ah, nada... Sabe, qualquer organização é ruim para nós. Tem que ser nós por nós e já era. E o nós por nós sem muita organização acaba esfarelando muito fácil, entendeu? Precisa de uma organização. Eu não estou falando que é um sindicato, é um partido político, eu estou falando que precisa de uma organização. Uma coisa acontecendo que organize a coisa. E aí, nós estamos falando de duas coisas diferentes, né? O trabalho nos anos 80 e o trabalho em 2022. E aí eu senti isso, eu senti, pô, mano, precisa fazer um trabalho mais forte e dentro do local de trabalho, que já é uma coisa difusa também, já não é mais uma fábrica, né? Você já não acessa mais o trabalhador na hora do almoço, você tem uma hora ali para conversar com ele. Como é que você conversa com o entregador que tá passando a 80 por hora em cima de uma moto, né? Então, a coisa mudou muito. Então eu falei, pô, precisa organizar uma coisa nos bairros também. Precisa ir para os bairros também, precisa ir para a periferia também para fazer a coisa acontecer lá, porque talvez consiga trocar uma ideia melhor lá. E eu também, dentro da coisa de me descobrir, na consciência, porque primeiro eu ativo uma consciência racial, depois eu ativo uma consciência de classe, depois eu descubro que raça e classe não é duas coisas diferentes, que é a mesma coisa. E aí, uma das coisas que me fez ir para a periferia, tentar organizar a periferia, voltar para a periferia para organizar a periferia, é o fato de eu entender... que para além do entregador, eu sou um trabalhador, entendeu?
E eu moro num bairro operário, num bairro dormitório, onde os trabalhadores trabalham e utilizam aqui para dormir, entendeu? O pessoal dorme aqui no bairro e vive mais a vida nos trabalhos, onde eles prestam serviço e tal. E aí eu me volto para a periferia para tentar criar um movimento dentro da periferia, organizar a periferia, e aí é quando surge a ideia da ação no Barba Gato, de fazer uma ação direta no que consiga chamar a atenção, consiga fazer um despertar das pessoas, consiga mostrar que a periferia tem potencial político de agir politicamente, de se organizar politicamente, e de que não necessariamente a gente precisa esperar partido 1 ou partido 2 fazer alguma coisa por nós, ou qualquer outra organização, a gente pode criar a nossa própria organização na periferia, e a periferia tem várias formas de organização, né? Tanto... várias formas de organização a periferia tem. E a gente queria criar esse movimento. A partir do Borba Gato, a gente criou esse movimento que é a Revolução Periférica, que é... já tinha ali uma ideia de que seria, talvez, um movimento, não sei. Mas a partir do Borba Gato foi que a coisa realmente se findou como um movimento. E aí o movimento surge com essa proposta de organizar as periferias. E aí tentar fazer a coisa acontecer tanto onde o trabalhador dorme, como também onde o trabalhador trabalha, entendeu? Então é tanto despertar de consciência onde o trabalhador dorme, se diverte, como onde o trabalhador trabalha, é explorado, sofre e entende as relação do capital e trabalho ali direto, né? E depois do Borba Gato, como foi o movimento depois do Borba Gato? Se arrefeceu de alguma forma ou se os vínculos se inflamaram e se tornaram mais radicais entre as pessoas envolvidas? Ou como foi a repercussão midiática que teve na coisa? E como isso afetou vocês, seus companheiros, durante aqueles dias de encarceramento? Como foi esse processo? Quando a gente fez a ação do Borba Gato, antes de fazer a ação, eu já sabia que eu ia parar na cadeia, eu já tinha um plano. Eu já tinha um esqueleto montado na minha cabeça de como fazer um trabalho de base dentro da cadeia. E funcionou. Eu fiz um trabalho de base forte lá dentro. Consegui conversar com várias pessoas, explicar para várias pessoas. Tinha que, de 10 em 10 minutos, explicar quem era o Borba Gato para alguém lá dentro. Porque parecia absurdo, né, o que eu tinha feito. Né, porque as pessoas queriam saber por que eu tinha feito. E você fica numa cela onde cabe 12, mas na verdade é colocado 40 ali. Então é quase que impossível um trabalho de base não funcionar, né? Num lugar tão pequeno quanto a gente. Então, eu tinha várias histórias para contar, tinha várias ideias para falar, e essas ideias tudo funcionou. Eu sinto que eu consegui radicalizar politicamente algumas pessoas dentro da cadeia. Quando eu saí da cadeia, tava aquele alvoroço, né? Toda aquela situação gigante, né? Midiática e tal. E nas periferias eu senti também que a coisa deu uma radicalizada também. Pelo menos onde eu moro aqui, eu senti que a coisa... veio gente me agradecer, né? Gente que eu não esperava. Gente que eu não esperava veio me agradecer. Gente que eu sabia que tinha votado no Bolsonaro, por exemplo. Tinha um rapaz aqui que ele tem um bar aqui na rua de baixo. E ele comemorou a vitória do Bolsonaro com uma saraivada de tiro pro alto, né? Quando eu saí da cadeia, ele veio me agradecer. Eu fiquei confuso, eu falei, pô, mano, eu não entendi você, mano. Ele falou, mano, foda, corajoso que você fez. Não sabia quem era o Borba Gato, fui estudar quem era o Borba Gato. E o cara é um pilantra mesmo, meu, parabéns. Tá de parabéns. Falei, caramba, e agora? Ah, e nas periferias eu senti isso, entendeu? Aconteceu muita coisa. A coisa funcionou perfeitamente como eu esperava que devesse funcionar, porque eu já tinha falado em vários veículos de mídia alternativa. Eu tinha falado na Mídia Ninja, no Jornalista Livre, no The Intercept, na Ponte, no Alma Preta, em vários veículos de mídia alternativa. E eu sabia que a gente precisava chegar na onde a população, de fato, na onde o povo, de fato, bebe conhecimento, que é na grande mídia, né? Que é no jornal sensacionalista da tarde, que fica passando crime o tempo todo. Então eu sabia que a gente tinha que aparecer lá. Só que a gente não podia aparecer lá de qualquer jeito, a gente tinha que aparecer lá da forma certa, né? E foi isso que aconteceu, a gente apareceu lá com o Borba Gato pegando fogo. Então a gente fez, todo mundo que assistiu aquela cena se perguntou por quê? Por que que um grupo de jovens da periferia foi tacar fogo numa estátua? Por quê? Né? E as pessoas hoje têm o Google, têm as ferramentas que elas podem procurar e descobrir
Então, tenho certeza que o debate que a gente queria abrir foi aberto, morou? Para além daquilo ali ser uma obra de arte. No meu entendimento, a Queima do Borba Gato é uma obra de arte, entendeu? Da melhor qualidade. Arte de rua, igual um pinchador, né? O pinchador não faz isso, ele não agride a cidade e para mostrar a existência dele, para expor, como se a cidade fosse uma tela e ele quisesse pintar a existência dele na cidade. Falar aqui, ó, tô aqui, existo, não adianta me jogar num lugar escuro, não adianta me matar, vocês vão ter que lidar comigo, meu. Eu existo. E o Borba Gato foi isso, aquele fogo era o quê? A gente entendia que o Borba Gato era um símbolo da burguesia, um homem louro com a carabina na mão, de 13 metros de altura, que foi um genocida, né, um senhor de escravo, e a gente colocou outro símbolo no pé dele. O fogo é um símbolo, aquela estátua é um símbolo, a gente colocou um símbolo contra outro símbolo, né? O fogo basicamente representa o ódio da gente, né? Que a gente fala muito sobre ódio de classe, né? Organizar o ódio de classe, o ódio dos de baixo, e fazer, porque isso é o que a gente mais tem de poder bélico, é o que a gente tem, né? Nosso ódio para se defender. Eu tenho uma ideia que fala assim, ah, o amor vai vencer a guerra, eu não sou dessa turma, eu não acredito nisso. Acredito que a guerra vai vencer a guerra. Morou? Se é guerra, é guerra. Se é amor, é amor. Mesmo. E então, para além de abrir um debate, conseguir fazer com a gente, conseguiu marcar o tempo ali e fazer uma obra de arte foda. É uma obra de arte. Pega foto, pega o vídeo, coloca, expõe. Pode mostrar isso, que você vai ver que é uma obra de arte. Entendeu? Talvez tenha gente que não considere arte. A gente considera arte da melhor qualidade. Só não foi, só, a gente só não foi considerado arte e a gente foi jogado dentro de uma cadeia porque não foi o Banksy que fez aquilo ali, entendeu? E se tivesse sido o Banksy que tivesse feito aquilo ali, nossa senhora, essas horas, ninguém podia mexer nem no Borba Gato, porque o Borba Gato o pessoal tava cobrando ingresso para ver a parte queimada do Borba Gato que o Banksy queimou, né? Mas como foi nós, eu fui jogado dentro da cadeia. Mas talvez no futuro a gente seja tratado como o Banksy é tratado hoje, vai saber, né? Então, pra gente é arte também. Para você, essa relação entre o fogo e a tomada, né? A ocupação e tomada do ódio e da violência de classe, qual é a relação disso com o rap na sua formação como radical? Funciona assim, ó. O Mano Brown, ele tem uns discursos muito bons. Muitas vezes eu ia no show do Racionais, não era nem para ouvir o Racionais cantar, era para ouvir o Brown falar. E o Brown falava assim: o rap é a arte do blefe. Nós blefa. O que que nós tem contra o sistema? Não tem nada, irmão. Não tem arma. Mas nós fala que nós é foda, que nós vai para cima, que nós é contra o sistema. E o sistema acredita, parceiro. Nós blefa e consegue ganhar a caminhada. A arte do blefe, né? E eu tinha isso comigo, né? Eu sempre tive isso comigo. O rap é um bagulho foda, porque você imagina, nós tá lá tomando porrada da polícia a vida toda. Tomando porrada. Eu não gosto de falar com burguesia. Nós tá lá tomando porrada da burguesia. A burguesia manda a polícia para bater em nós o tempo todo. E aí nós tá sendo morto. Do nada, um cara do rap começa a xingar a polícia na rádio. Do nada, dois caras do rap começam a xingar a polícia. Do nada, três, quatro, cinco. Do nada, a polícia vem no meu bairro e quer enquadrar eu, quer falar alguma coisa pro mim e eu retruco. Porque eu tô bêbado de rap, morou? Falou, não, peraí, se os caras do rap xingam, eu também vou levar uma. É arte do blefe. Aí o policial falou, por que esse cara, que esse cara tem que ele tá me xingando? Até ontem ninguém me xingava. Eu só batia, eu só matava, ninguém retrucava. Por que agora esse cara aí, ó, esse moleque, que esse moleque tem? Eu já fiz isso. Moleque de 14 anos, folgado desse jeito, por quê? O que aconteceu? O rap. Alguém blefou, eu blefei também. Então, ou seja, às vezes é mostrar que é possível, entendeu? É mostrar que é possível. Quem formou eu até esse momento foi o movimento hip hop, foi o rap. Todas as minhas ideias vêm do rap, vêm do movimento hip hop, desse ódio, dessa coisa de colocar o ódio para fora. E foi colocado nas músicas, no mundo inteiro. No mundo inteiro. Eu virei muçulmano e eu assumi um nome chamado Said, por causa de um filme francês chamado La Haine. Tinha um Said no La Haine, né? O La Haine é o ódio, né? Você traduzir francês para o português. La Haine é o ódio. Então, eu sempre fui muito pego por essas ideias. Entendeu? Eu nunca criminalizei meu ódio. Né? O ódio da gente é criminalizado, né? Nós não pode botar o ódio para fora. Nós tem que apanhar, nós tem que morrer, nós tem que ser escravizado, mas nós tem que botar uma figura pacífica para fora. Morou? Como que você faz isso? Não tem como. Entendeu? Não dá para criminalizar o ódio. Se você planta ódio nas pessoas, não dá para você criminalizar o ódio depois quando ele brotar nas pessoas. É inevitável. Morou?
Então, eu trato a questão do ódio como uma coisa, como eu vou dizer, como algo nosso mesmo. É nosso, moro? Não tem para onde correr. Está aqui. O que que eu faço? Eu me destruo com esse ódio? Eu deixo esse ódio me destruir? Eu deixo esse ódio fazer eu virar um dependente químico? Eu deixo esse ódio fazer eu virar um esquizofrênico? Ou eu organizo esse ódio e devolvo ele para o dono, que é a burguesia? Para mim, o dono desse ódio é a burguesia. Tem que devolver de volta para eles. Tem que falar para eles, esse negócio aí pegando fogo. É de vocês, não é meu. Entendeu? É de vocês, não é meu. Isso aí é vocês que plantou, filho. Vocês que tem que se virar com isso aí. Não é eu. Não é eu que tem que virar. Não é entre o Borba Gato pegar fogo e eu virar esquizofrênico. Seu Borba Gato vai pegar fogo, filho. Seus carros vai pegar fogo. Seu apartamento vai pegar fogo. Toda essa estrutura sua que você construiu vai pegar fogo. Se ligou? Você quer que eu vire esquizofrênico com esse ódio aí. Esse ódio não é meu, esse ódio é seu, bonito. É você que tem que se virar com ele. Eu naturalmente sou amor, sou um ser humano cheio de amor. Se ligou? É tacar fogo na cidade e voltar para quebrada para curtir um samba, entendeu? Voltar para quebrada para sambar e deixa a cidade pegar fogo. Meu pensamento é esse. É eles que têm que lidar com isso aí. Não é nós. Entendeu? Originalmente não é nosso, mano. Se você for pegar o povo africano, o povo indígena, né? O que que nós estava fazendo? Enquanto esses caras estavam montando navio, pólvora e sequestrando os outros, nós estávamos inventando música, nós estávamos inventando comida. Mas estava na nossa, mano. De boa, tranquilo. Entendeu? Quem chegou com esse ódio todo foi ele. So that was it. Before we move on to the Q&A, I would like to show a 1 minute video about the action from Borba Gato's action. And it's a very quick video. It won't take long. Ação direta é o que além de uma faísca? Ação direta é uma faísca. Você faz a faísca, se você fizer a faísca no lugar certo, talvez você tenha evolução, talvez não. I just realized that it's missing the subtitles. Ação direta é o que além de uma faísca? Ação direta é uma faísca. Você faz a faísca, se você fizer a faísca no lugar certo, talvez você tenha evolução, talvez não. Você tá ligado? E nesse final de semana, um grupo criminoso mesmo. Esse grupo colocou alguns pneus em volta da estátua do Borba Gato, que representa os bandeirantes. O grupo Revolução Periférica assumiu a autoria do protesto. O empresário vai doar o valor necessário para a restauração da estátua de Borba Gato. Vai querer falar, Paulo? Eu sou o Galo, eu sou integrante da Revolução Periférica. Aquele ato foi feito para poder abrir um debate e o debate foi aberto. Aqueles que dizem que tem que fazer pelas vias democráticas, a gente buscou fazer isso. Abriu o debate para que esse debate ocorra e as pessoas agora possam decidir se eles querem uma estátua de 3 metros de altura que homenageia um genocida e um abusador de mulheres, certo? Então, é isso que a gente sempre quis desde o começo. Abriu o debate e nada mais que isso. Entra. That's it. So I would like to pass the word to Kevin so you can start the Q&A session. I can go from there, I guess, right, Kevin? Is that okay? Yes, please do. No worries. I see we have some questions already, and I'm going to pass it in. So I'm going to keep swapping between Portuguese and English, if that's okay. Galo, a gente então começa as nossas perguntas, tá? A gente já tem algumas perguntas, eu vou passando elas uma por uma, e aí a gente faz aquele bate-pronto, assim. So the first question we have is by, oh, and first of all, feel free and please do send questions via the Q&A window, not through the chat. So feel free to do it. E a todos, quem quiser, por favor, mandem perguntas
pelo balãozinho de Q&A, de perguntas e respostas, tá? Não pelo chat, sem levantar a mão. Se quiserem mandar, mandem, por favor, mandem por ali. So the first question we have is by Joyce. And she says, thank you so much, Sob Influência, Galo, Kevin, and Beinecke. Wonderful art and protest session. My question is, what can Brazilian artists bring to protest that others cannot? Então, Galo, a Joyce, que é nossa companheira, pergunta, agradece, né? Obrigado, Galo, Kevin, Sob Influência. Uma maravilhosa sessão da Art in Protest. A questão dela é a seguinte. O que artistas trabalhadores brasileiros antifascistas podem trazer para o protesto contra o autoritarismo bolsonarista e outros tipos de autoritarismos, como os neoliberalismos, que outras formas de contestação não trazem? Difícil essa pergunta, hein? Difficult question. Eu acho que é essa coisa do ódio mesmo, entendeu, mano? Ficar criminalizando o ódio e achar que o ódio é uma coisa problemática. Você tem o Bolsonaro matando 600 mil pessoas. So, perhaps it's a difficult question. Oh, desculpa, posso... Não, pode ir. Eu pensei que você ia digitar aí. Pode ir, pode ir. Não, não. So, it's a difficult question, but probably the key thing is related to hatred. And having hatred as something to offer. And because we live this sort of criminalization of hatred in a country where the president is killing 600,000 people. E aí no caso, você tem o Bolsonaro matando 600 mil pessoas, você tem a polícia fazendo um genocídio nas favelas, e aí você, como é que você vai lutar contra isso, sabe, mano? Fazendo um protesto cheio de amor, cheio de música, sabe, mano? Vai lutar, vai usar o amor para bater de frente com tudo isso, certo? Se a gente tá cheio de ódio. So you have Bolsonaro killing 600,000 people. You have the police practicing a genocide in the favelas. So how can you fight that? Will you manifest yourself with music and, you know, sort of love and music manifestation, demonstration? No, you have to fight it. Então, no caso, eu acho que falta isso, entendeu, mano? Falta essa coisa de ficar essa coisa de criminalizar o ódio das pessoas é basicamente você falar pra gente engolir a seco o que nós estamos vivendo, entendeu? As pessoas que foram... Eu mesmo perdi, eu mesmo tive ente querido meu assassinado dentro da pandemia, que não morreu de Covid, morreu de tiro. Minha esposa foi baleada no meio da pandemia. Minha filha assistiu a tudo isso. Como é que eu faço? Eu faço uma música com isso? Não dá para fazer só uma música com isso, entendeu? So the thing is, when you turn hatred into a crime, you're basically telling people to just swallow everything and keep carrying on. Galo himself had lost people during the pandemics. Not due to COVID, but because people were shot, his wife got shot, his daughter saw it all. And what does he do with that? Does he write a song about it, you know, and just deals with it? He cannot just write a song about it. No, that's not enough. Então, acho que basicamente é isso, entendeu? Organizar o ódio e colocar o ódio na direção certa, porque o que não falta é ódio vindo na nossa direção. A gente precisa aprender a se defender desse ódio que vem da burguesia, com o ódio que a burguesia introjetou dentro da gente durante séculos. So basically we have to organize it in the right direction and fuel it, respond to the bourgeoisie's hatred with the hatred that she put on all of us for centuries. Próxima questão, then next question we have a question from Leonardo, and he asks, how did you organize for the political/artistic burning of Borba Gato's statue? Então, Leonardo quer saber, Galo, como foi a organização da ação política-artística da queima do monumento do Borba Gato?
Há um bom tempo, eu venho descobrindo que as lutas têm uma coisa muito simbólica hoje, né? Então, so for a long time, I have been discovering that the struggle has a symbolic. Eu estava assistindo a televisão e eu vi o Cristiano Ronaldo tirar a Coca-Cola da frente porque ele não queria que a Coca-Cola aparecesse. E eu percebi que a Coca-Cola perdeu bilhões na bolsa. I was watching the TV and I saw Cristiano Ronaldo on an interview taking away the Coke bottle. He didn't want to be seen with the Coke bottle, with the Coca-Cola bottle, and he knew that Coca-Cola lost billions of dollars because of it. Então, se uma ação como aquela ali, tão simples, de um cara muito famoso, tirar a Coca-Cola da frente da TV, fez eles perder tanto dinheiro, eu acho que daqui de baixo tem formas também de atacar os símbolos deles. So if something as simple as that, taking away a Coca-Cola bottle by a very famous personality, made the company lose so much money, I think that's something that we from below can do as well. Take away their symbols. Então é meio que é isso, uma guerra de símbolos, né? Eles atacam o que a gente simboliza. O que é o racismo, por exemplo? O racismo é um processo de desvalorização do ser. Eu ataco o que representa a sua cultura, eu ataco o que representa a sua tradição, sua música, sua história. Para quê? Para te desvalorizar e no final estabelecer um preço sobre você. So I guess it's a war of symbols. Racism is just like that. Because what is racism? Racism is the undervaluing of one's and the attack to one's culture, to one's symbolic reality and symbolic universe, to one's references in order to value them, to put a value on their bodies. Então, dentro dessa situação, a gente aprendeu que eles atacam o que a gente simboliza. A iFood, por exemplo, acabou de fazer uma reportagem dizendo que eles mataram o galo, ou seja, eles mataram o que o galo simboliza. E basicamente o que a gente quer fazer é matar o que eles simbolizam também. Virou uma guerra de símbolos. So it turned into a strict war of symbols. For instance, iFood, which is a delivery company, just made a marketing and a publicity saying that they killed Galo. So they meant that they killed me as a symbol. So they want to kill our symbol and we want to kill their symbol. And that's the war we're fighting. E quando a questão do Borba... Estão me ouvindo aí, não? Sumiu aqui? Yeah, sim. Ah, tá. Então, beleza. Vou estar aqui. Não, então, na questão do Borba Gato... É, foi isso, atacar o símbolo da burguesia, um homem loiro de 13 metros de altura com a carabina na mão, que estrupou, matou, torturou um monte de ancestral nosso, né? Então a ideia era atacar o símbolo da burguesia e vendo que isso dava e funcionou. Abriu um debate, colocou um monte de coisa num outro nível de entendimento. So the burning of Borba Gato was that. It was destroying one of their symbols. It was a blonde, 13 meters tall man with a shotgun in his hand. And that worked. It worked out well. You know, we opened it up for debate and we opened it up for questioning. Eu acho que a gente tem tempo para mais duas perguntas. We have time for two more questions. So I'm going to try to do one in Portuguese and one in English. One from the Portuguese-speaking audience and one from the English-speaking audience. Tem para duas perguntas, vou pegar uma da audiência que fala inglês, uma da audiência que fala em português. So Gregory asks, I'm interested in your approach to historical representation and if you have a proposal for what will replace or augment the statue of Borba Gato. Is a counter monument possible? O Gregory pergunta o seguinte, Galo. Eu estou interessado na sua aproximação à representação histórica e se você tem uma proposta para o que poderia substituir a estátua do Borba Gato. Você acha que um contramonumento é possível?
Eu acho que a gente precisa contar a história certa para as pessoas, entendeu? Se tem uma coisa que a gente não tem no Brasil, que os trabalhadores brasileiros não têm, é direito de escolha. O capitalismo, ele te encurrala e não te dá escolha. É isso que você vai aprender, é com isso que você vai trabalhar. So I think what we have to do is to tell the right, the correct history. The workers in Brazil, they don't have any right of choice, any right of choice. So we have to work things out and say this is what we have, this is what we'll work with. Então, nesse caso, o que, que eu acho? Eu acho que a gente teria que contar a história certa para a gente poder ter o direito de escolha, de escolher quem são nossos, de verdade, quem são nossos heróis, quem são os vilões, quem foi que matou, quem foi... E o que acontece na realidade é que eles colocam quem matou a gente como herói e quem defendeu a gente como vilão. Então, no caso, o Borba Gato, ele é visto como nosso herói, ele tem uma estátua, e Zumbi dos Palmares é o nosso vilão, que lutou pela nossa liberdade. So what really basically what we have to do is to tell the right, the correct history, so we can have a freedom of choice. And we know who's really good, who's really bad in history. What the bourgeoisie does is to elect people who killed us as if they're good and people who defended us as if they're bad. So you have Borba Gato, who raped us, killed and murdered us, as a hero, and you have a personality as the Maroon leader, Zumbi dos Palmares, as a bad guy, when he was the one who defended us. Então, acho que a solução nesse caso aí é só contar a verdade, entendeu? Desculpa. É isso. Basically, we just have to tell the truth. So, really quickly, for the final question, I'm going to read Vitória's... Paulo, fala na sua ação e da revolução periférica no Borba Gato, eu me lembro da intervenção do Massive Mia no Monumento às Bandeiras em 2016. Você se inspirou nessa intervenção? Paulo, every time you talk about your action, end of the peripheral revolution in action of Borba Gato, I'm reminded of the intervention by Massive Mia in the monuments to the Bandeiras in 2016, which is a very famous monument to the Bandeira entities in São Paulo. Were you inspired by this intervention? Aqueles da tinta? Isso. Ó, oh, por incrível que pareça, eu conheci o Mia na rua, eu tava comendo um lanche na rua, e o Mia me parou e a gente começou a trocar uma ideia, se apresentou, a gente se conheceu ali. Ele falou que ele fazia arte de rua e tal, eu não tinha queimado o Borba Gato ainda. E eu não sabia que essa ação era dele. Ele tinha me contado várias ações dele, mas essa eu não tinha noção que era uma ação do Mia, né? Do Borba Gato. Mas o que que acontece? O que que a gente tinha percebido? Que tanto essa ação do Mia, que até então, beleza, eu não sabia que era uma... Vai, pode traduzir aí, irmão, desculpa. Imagina. So I met Mia on the street. I was eating something on the street, and then he introduced himself, talked about some of his interventions, but I didn't know this specific intervention was his. Vai lá. E aí, no caso, mano, o que acontece? A gente viu essas intervenções que tinha jogado tinta, viu as intervenções que tinha um outro pessoal que tinha colocado umas caveiras no pé do Borba Gato, várias outras intervenções, e não tinha gerado efeito, não tinha... Sabe, não tinha aberto um debate sobre o colonialismo, não tinha tomado as manchetes, não tinha chegado nas favelas, entendeu? E nós queríamos chegar nas favelas, nós queríamos chegar nas pessoas. E funcionou, porque quando eu voltei pro meu bairro aqui, as pessoas falaram, por quê? Era tudo que eu queria. Quando eu fui parar na cadeia, eu comprei uma camisa dos Pantera Negra, que era para eles perguntar quem é essas pessoas aí. Porque quando eles te perguntam, é muito mais forte do que quando você chega querendo, ó, tem uma coisa para te contar. É melhor o povo perguntar. Mm-hmm. So I had seen a lot of the interventions on different monuments, but they happened to know it in the favelas, in the peripheries of São Paulo. And that's what I wanted to do. They had no media attention. And I wanted to get to those places. So when we did the action in Borba Gato statue, people started asking me. When I got back home, people started asking me. I got into jail. I bought myself a black pants t-shirt. And then people started asking me. So that's making people question me is way different than telling them I have something to tell them. And that's something they should know. Galo, a gente tá bem
Eu acho que a gente vai ter que cortar. Tá. Deixa eu só dar uma palavra final do Mia aqui. Tá, só dar uma palavra final do Mia, certo? O Mia, eu não sabia que o Mia tinha feito, mas o Mia é um ser humano inspirador, mano. Aquele negão ali, ele me inspira ali de várias formas, entendeu? Então, eu queria deixar esse papo de carinha aí no Mia, que o Mia é cabuloso. Just a quick note on Mia. I didn't know that he has done those interventions, but he's an amazing, spectacular human being. And I wanted to keep this noted that I'm very fond of him. And he's a great person. Okay, unfortunately we're running over. It's already past 4 o'clock. So I have to have my accustomed role of being the Grim Reaper and putting an end to our conversation, which I hate to do. I just want to thank all three of you, but Gallo in particular. I mean, I have heard many, many people talk about this subject, but I have never heard somebody who spoke so clearly to the questions that I really have myself about art as a form of protest. And, you know, how is art protest, and is it enough? You know, the question you say that, you know, writing a song is not enough, but the power of the songs that you write is so incredible, and the power of the art that you make, and you recognize the power of that. This idea of a war of symbols, I think, is really, really a powerful, powerful one indeed. And the other thing is just how rooted this is in your everyday life and experience, and the experience of the people that you know in the favela. I just think, you know, the direct concreteness of that connection between this amazing work you're doing and the experiences of the people around you is something that I hope we can all take away from it. I think that the question of hate is one that is also a topic that I think is very hard for many people to talk about today. But I do think it's something that, you know, the words that you say are very compelling. In terms of, you know, not being a schizophrenic about this, and to, you know, look it in the eye, but also the joy of the people that you are with, and how by nature, you know, you're a creative and joyful people and not a people filled with hate. And where is that hate coming from?